Mercury revelou uma coleção com várias referências geográficas onde predominavam os estampados. Futurista foi o conceito explorado por Kathy Chiomara. Surpreendeu com uma linha mais jovem e casual, num estilo rockstar. Apresentamos variedíssimas cores. Não é comum eu fazer isto numa época de inverno. Foi inspirada muito nos anos 50, que é uma época que eu adoro trabalhar.